Caro amigo, na história de hoje você vai descobrir sobre o sapateiro simples que desbancou o padre. Vamos lá! Na história da semana passada nós vimos que aquele Wolf, o sapateiro simples que morava em Lubavitch, descobriram de repente que ele era um grande gênio da Torá. Uma pessoa muito especial, um místico, um cabalista, um tzadik, um homem justo. E por isso, ele fugiu então da cidade de Lubavitch, local onde ele não gostaria de receber todas as honrarias e toda aquela kavod que nós falamos em hebraico, que as pessoas deviam aí. Então ele perambulou, começou a perambular com sua esposa, de cidade em cidade, aldeia em aldeia, consertando o sapato das pessoas, coisa que trazia para ele um módico sustento, mas uma grande felicidade interna. Através desse trabalho, ele podia ajudar as pessoas. Afinal de contas, as pessoas elas podem andar, às vezes, com camisas ou calças rasgadas, com alguns farrapos ou remendos. Mas os sapatos eles precisam estar impecáveis. Principalmente no inverno da Rússia, que fazia muito frio, e não podia ter furos ou remendos. E no verão, quando chovia, eles teriam que estar inteiros. Então, Wolf ele via naquele trabalho, além de uma oportunidade dele estar entre os seus amigos, pessoas simples que ele amava muito, uma forma de ajudar as pessoas também. Ele cobrava o mínimo possível e através desse trabalho ele se escondia atrás desse trabalho da sua grande personalidade. As pessoas achavam que ele era uma pessoa simples e assim ele foi perambulando de aldeia a aldeia até que ele chegou na aldeia de Volin. Volin ficava perto de uma grande cidade chamada Lukács e lá ele se infiltrou dentro da comunidade judaica e adquiriu sua residência permanente, se a gente pode dizer assim, até que ele teve que fugir novamente. E ele, dentro da comunidade, as pessoas gostavam muito dele. Era uma pessoa muito quieta, não era fofoqueira, mas de muito bom coração e ajudava todos. Falava muito pouco, somente o necessário, às vezes nem isso. E as pessoas chamavam ele de Volke Dobre. Dobre, em russo, é bom. Volker, um apelidozinho dele. Volker, o bom, ele era uma pessoa boa, as pessoas gostavam dele. Atribuíam para ele essa cala pelo fato dele ser, aparentemente, uma pessoa inculta e letrada, não sabiam realmente da identidade dele. Achavam que ele era simplesmente um sapateiro que não conseguia estudar a Torá. Bom, isso aconteceu até que veio um acontecimento, isso ficou assim, até que veio um acontecimento que ele teve que realmente revelar sua grande identidade. Existia naquela cidade em Volin um padre católico que costumava pregar dentro de um grande palanque em cima do mercado público. Aquele padre ele tinha um objetivo de converter os judeus à fé cristã. O padre ele sempre falava discursos públicos, juntava judeus e não judeus, cristãos, católicos e judeus no mercado e falava que os judeus e os católicos eles seriam amigos, eles constituiriam uma bela comunidade juntas, desde que os judeus assimilassem a religião católica e se transformassem em cristãos. Ele falava que se os judeus abraçassem a fé cristã, eles seriam salvos e seriam abençoados. E incentivava todos os cristãos a tratarem bem os judeus. Bom, isso fez com que todos os católicos e cristãos da cidade começassem a tratar muito bem os judeus. E eles viviam uma paz muito grande, as duas comunidades, se autoajudando uma às outras. Os judeus se sentiam bem, se sentiam também seguros. O problema é que o padre, através dessa sua estratégia, viu que não estava funcionando. Os judeus ficaram cada vez mais fortes em sua fé. Portanto, o padre, vendo isso, ele mudou um pouquinho sua estratégia. E ele começou então a falar forte no palco, no palanque do mercado, que os judeus deveriam abraçar a fé cristã, que os judeus não poderiam mais continuar sendo judeus. Ele começou a dizer, citar versículos da Bíblia e do Antigo Testamento, provando que até mesmo o Antigo Testamento reconhece a cristandade. Os judeus não sabiam responder. Os cristãos começaram a ser um pouquinho mais não receptivos aos judeus. A energia, o ambiente naquela pequena aldeia começou a ficar um pouquinho tensa para os judeus, apesar de que não tinham nenhum conflito, graças a Deus. O padre, cada vez confiante mais,
Ele trazia vários versículos do Antigo Testamento e traduzia eles, mostrando que o Antigo Testamento reconhece a Trindade. E ele começou a desafiar os judeus a mostrarem para ele que ele está errado. E caso os judeus não conseguissem mostrar para o padre que o padre está errado, os judeus deveriam abraçar a fé cristã. Ele começou a ameaçar fortemente, veemente, cada vez mais nos seus discursos. E nenhum judeu era capaz de retrucar, de defender o judaísmo. Naquela aldeia, os judeus eram pessoas todas muito simples, pessoas trabalhadoras, artesãs, que não tiveram a oportunidade de criança de aprender um pouquinho de Torá. Eles não sabiam refutar. É claro, se tiver muitos judeus erúditos, estudiosos, com muita facilidade conseguiram responder, mas naquela aldeia não tinha ninguém. O padre, cada vez mais confiante, cada vez mais certo de que ele ia conseguir, através daqueles discursos, de fazer com que os judeus abraçassem a fé cristã, ele resolveu chamar numa certa oportunidade, no início do verão, em algum festival cristão, todo mundo na praça do mercado. Quando todos estavam reunidos lá, toda a cidade, ele começou outra vez a recitar versículos da Bíblia, traduzindo eles, mostrando que ele tinha razão. E ele falou para os judeus que se nenhum judeu conseguisse refutar as provas que ele trouxe, que os judeus deveriam então naquele momento abraçar o cristianismo. E caso contrário, seriam fortemente punidos. Os judeus com muito medo. E o padre, certo que ele teria uma grande arrancada nesse novo lançamento dele, com muitos judeus abraçando a fé cristã. E ele outra vez, ele virava para o público e falava: será que tem alguém de vocês capaz de refutar alguma prova? E um silêncio, os judeus com medo: o que será agora de nós? Mas de repente, vem algum judeu com passos rápidos e certos, decisivos, se aproximando do palanque. Ele levanta o braço e fala: eu gostaria de falar. Todo mundo olha, quem que era? Vão que dobre, o nosso sapateiro Wolff. As pessoas achavam que ele era um ignorante, inclusive o padre. O padre, quando viu que o Wolff, o sapateiro, ele quer falar algumas palavras, ele tinha certeza que o Wolff não tinha nada a responder pelas provas que ele apresentou, e que assim ele ia conseguir fazer com que o Wolff virasse, fosse o primeiro a se cristianizar, virar um católico, e através do Wolff ele conseguiria, talvez, da cabeça dele trazer mais outros artesões e outros judeus simples. O Wolff então subiu no palanque e começou a falar com um polonês limpo, perfeito. O que surpreendeu a todos, porque ele era sempre muito calado, achavam que nem não sabia nem direito falar a língua do Yiddish, que era a língua judaica naquele momento. Ele começou a falar num polonês perfeito, que impressionou a todos. O que mais impressionou a todos foi a forma, foi o conteúdo do que o Wolff trouxe. O Wolff começou a trazer também os versículos do Antigo Testamento, da Torá, que o padre falou. Ele traduzia os versículos para o polonês, porém, não de forma deturpada. Ele começou a citar e provou para todos que o judaísmo tem razão e que no Antigo Testamento não existe nenhuma brecha para alguma coisa que diz a Trindade, cristandade. Ele provou, pontinho por pontinho, que o padre estava totalmente errado. Conseguiu provar a todos com os versículos corretos, e mostrou que o padre, não somente que ele deturpou os versículos, mas que ele também nem sabia direito o que ele estava falando, que a construção do padre não tinha cabeça nem pé. E ele falou de uma forma tão clara em polonês, que todos ali, toda a plateia, toda a população, entendeu que realmente o padre tinha perdido o debate, e que ele realmente não sabia o que estava falando. Então assim, o voo saiu, desceu do palanque, foi um alívio para todos os judeus que voltaram a viver sem aquele medo do padre novamente. O padre, por sua vez, sentiu derrotado, sentiu envergonhado e não queria deixar isso muito barato. Wolff, por sua vez, não podia continuar na cidade de Volin, na aldeia, porque ele queria uma vida no anonimato, como falamos antes. Ele não queria receber todas as honrarias que a população de Volin iria dar para ele daqui para frente. Ele com certeza não conseguiria continuar seu trabalho de sapateiro, não deixariam esse grande homem, esse grande sábio, ser um sapateiro que ele tanto gostava dessa profissão. Wolff e sua esposa pegaram suas trouxas e outra vez partiram das suas andanças e perambulações
à procura de um lar permanente dessa outra vez. Na vila de Volin, que Wolf havia deixado, não sobrou nenhum traço de Wolf. A população judaica procurou Wolf à luz de velas, mas não conseguiu encontrá-lo. Todos os judeus ficaram terrivelmente impactados com isso, porque Wolf se tornara o escudo deles, o escudo protetor contra as ameaças do padre. Porém, Wolf não deixou nenhum traço. O único que ficou contente com a saída do Wolf era novamente o padre. Agora, os judeus de Volin não teriam mais nenhum escudo protetor, que era o Wolf, para afrontar o padre. E outra vez o padre poderia pegar os judeus e pressioná-los contra a parede novamente. E assim ele continuou a fazer, ele voltou a fazer, no palanque do mercado, outra vez trazendo suas antigas provas de que o Antigo Testamento tinha, sim, versículos falando sobre a Trindade, ou coisas do gênero. E o que se agravou naquele momento era que aquele condado onde ficava Volin tinha o filho de um nobre, de um duque, que teve uma boa educação esse menino, porém, ele era um fanático cristão. Ele se juntou ao padre no seu trabalho missionário. Esse jovem menino também subia no palanque e falava com muita imponência sobre a Bíblia, sobre a Trindade, sobre o cristianismo, e começou a fazer pressão sobre os judeus. E o padre começou a usar até mesmo alguma força e atos compulsórios para fazer os judeus a se converterem ao cristianismo. Tudo parecia estar dando certo nesse novo plano. E no próximo verão, no início do próximo verão, outra vez alguma festividade cristã, o padre e seu novo ajudante missionário, filho do duque, juntou toda a população. E o filho do duque subiu no palco, ameaçando os judeus presentes que eles deveriam abraçar o cristianismo e sair de suas mentalidades erradas, errôneas, e abraçar o cristianismo de uma vez por todas. Parecia que ele ia conseguir, a não ser que... Semana que vem, gente, nós vamos falar sobre a história do Wolf, que desbancou novamente o padre, mas não somente isso, desbancou outras pessoas do clero e acabou sendo assassinado por eles. Não perca semana que vem.